Pergunta de um de nossos inscritos: Anne, como aliviar tosse recorrente seca? Queridos, veja bem, como vocês estão percebendo, minha voz também está rouca, eu também estou gripada, tossindo bastante, e esse vídeo é importante para mim e para você, então compartilhe com seu grupo de amigos aí. Vamos lá. Primeira coisa, métodos naturais de alívio da tosse. Vamos lá. Evitar ficar muito tempo em ambientes fechados, dar preferência para ambientes abertos, ventilados, hiperventilados. Ao deitar, sempre manter a cabeça em posição elevada, em relação ao corpo, que isso facilita a ventilação espontânea pulmonar. Evitar ficar perto de agentes alérgenos, como objetos com mofo, poeira, que possa acumular ali tártaros. Consumir sempre bebidas quentes para diminuir a irritação da garganta e do nariz. Bebidas mornas, pessoal, não totalmente geladas, tá certo? Em temperatura ambiente. E é importante fazer um gargarejo ali com água quente, com água e sal. Água quente com água e sal, faz o gargarejo, cospe, tá certo? Beber bastante líquido durante o dia e evitar refeições longas, pesadas, antes, do período noturno, tá? Antes de deitar. E seguir conforme prescrição médica. Nunca se automedique, tá certo? Nunca se automedique. Fazer uso ali de medicações antialérgicas. Em caso de criança, idoso e adolescente, sempre manter um ambiente limpo, onde eles habitualmente frequentam, tá bom? Que a higiene colabora com essa boa ventilação. Você passa a respirar um ar mais puro e não um ar com mofo, poeira, fungos, bactérias, tá certo? Evitar aí esses agentes etiológicos. Mande sua dúvida aí que eu vou estar respondendo no próximo vídeo.